Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Gigi, suas doses. Vim gravar mais um review pra vocês e hoje eu vim mostrar a Carla, a Carla de Shadow High, não a Carla de Monster High. A Carla pra vocês, né? Eu me recuso a falar o sobrenome dela, gente, então eu não consigo. Já tentei, tô no 4 take aqui, não aguento mais. Mas aqui está a Carla, muito linda. E vocês devem estar se perguntando, mas Gigi, você não falou no vídeo do Florian, você não falou no Instagram que não ia comprar a Carla? Aí eu fiquei, então, quando eu fui comprar a Carla, na verdade, quando eu fui comprar as bonecas, né, pra trazer, a Monique tava num tempo acessível, né, não sabe, tempo de entrega, ia entregar em uma semana. Só que o resto das bonecas, tudo, tava um prazo... enorme, tipo, eu ia comprar a Zoe, né, alienígena, só que ela tava com o tempo de 3 semanas pra entregar, e eu fiquei, mana, 3 semanas e pagando o frete, e eu fiquei, nossa, aí, basicamente, as únicas que dava pra comprar, que ia chegar rápido, era a Carla, a Monique ou a Diamante. Aí eu fiquei olhando pra cara da minha mãe e falei assim, a gente vai comprar a Diamante? Aí ela olhou pra minha cara e falou assim, não vamos comprar diamante. Eu fiquei, então tá bom, não vamos comprar diamante. É isso. E é por isso que a Carla está aqui, né? Parabéns, Carla. Eu ia comprar alienígena, né? Mas o frete nos impediu. E ainda assim, elas foram entregues no último dia, ali na raspa do tacho. E todo mundo já tava infartando, porque as bonecas não chegavam. Mas a boneca estava no caminho, então... bem longe, né? Bem longe. Enfim, pessoal, vamos mostrar os acessórios que a Carla vem, igual fizemos com a Monique. Temos aqui o seu pente de Shadow High. Muito bonitinho, mais o pente rosa para coleção. O que me surpreende ainda mais que não tem nenhuma ou não tem outro pente com a mesma cor. Então eu fico bem surpresa, parabéns MGA, né, que já tem um monte de suportes e pentes rosa e mesmo assim nenhum é parecido. Né? Dá pra identificar de quem é quem. Então, tem aqui o SH e os spikezinhos aqui, esses espinhozinhos. Muito bonitinho. E o glitter dela é prata com rosa. Não sei se vai dar pra ver direito, mas é prata com rosa. E também temos o suporte dela. Aqui. Muito bonitinho. Básico de Shadow High. Ela já caiu algumas vezes, a Carla, né, do suporte, mas faz tempo isso. Como vocês viram no vídeo da Monique, ela não caiu nenhuma vez. Então talvez eles tenham dado uma ajeitada, não vou criar expectativas, mas talvez os suportes de Shadow High tenham dado uma consertada. Então vamos ter esperança? Vamos. Se até o final do vídeo ela cair, perderemos. E aqui ela viu os cabides, né, de Shadow High. Demorou, mas veio. E eles são basicamente rosas. Só que é um rosa desbotado, tipo casa da Barbie antiga de 30 anos atrás. Então é esse rosa. Mas na câmera fica pior ainda, porque na época do brilho, aqui não dá pra ver nada. Mas enfim, né, coisas. E de acessórios, ela veio o seu celular. Aqui, ele tá no YouTube da Rainbow High. Ela tá stalkeando as manas, mas o horário aqui continua o mesmo, ó, eles nem pra mudar o horário. E aqui temos a capinha atrás, né, que são vários SH, e o SH é num tom de rosa bem bonitinho, e parecido com o do cabide dos acessórios da Carla. Temos ali as câmeras, e os botãozinhos, o lugar pro carregador, que eu acho muito fofo. E aqui pra colocar o dedinho da boneca pra ela ficar segurando assim. Bem plena, mexendo no celular na aula. Mas aqui, muito fofo. Também vi com os pincéis das Rainbow Divas. Então, pois é, né? Mais pincéis das Rainbow Divas. E eles são transparentes. Sim, eles são perolados só. Então, eu acho que se não tomar cuidado, vai confundir com o da Aisha. Mas eu acho que da Aisha é mais pro prata, né? Esse aqui é perolado mesmo. Não tem nada de rosa aqui, só pra constar. E ela também veio o batom das Rainbow Divas. Aqui ele é rosa. Nada mais faz sentido. Ele não é perolado, ele é rosa mesmo. E aqui ele é o mesmo tom de batom. Mesmo tom do batom que a boneca tá usando. Muito bonitinho. Acessórios para perder. Nossa, eu fiquei com medo de perder esse batom.
E aqui o acessório dela, que não é das Rainbow Divas, é da casa, né? Eu acho que esse é o acessório que vem na casa das Rainbow High. E tá escrito aqui Shadow High, tem pinturas em prata, pega os cantinhos, ó, aqui que eu tô falando. E aqui atrás, como é? E ele abre uma paleta de cores com esse espelho. Aliás, esse espelho é muito bom. Eu fui gravar um TikTok com ele, eu fiquei meia hora tentando não aparecer, porque esse espelhinho é muito bom. E ali temos uma paleta de cores bem rosinha, bem parecido com a da Carla mesmo, pelo que a gente vê na boneca, então realmente parece que é uma paleta dela. E aí tudo nesse branco aqui, mas bem interessante, pena que não tem nada pra ficar segurando. Mas eu acho que é o acessório da casa mesmo. Bom, agora que já mostramos os acessórios, vamos para a boneca. Aqui está a Carla, como podem ver, o molde dela é diferente das outras bonecas. Foi esse primeiro molde que deu uma diferença no nariz. Não sei por que eles fizeram isso, né? Mas tudo bem, né? Diferenciação. Mas aqui o narizinho dela é um narizinho pequenininho. É muito pequenininho. Muito lindinho esse narizinho dela. Já me acostumei, agora eu achei ele bonitinho. Nariz fofinho, dá vontade de apertar assim. Ah, igual a minha mãe faz comigo. E temos aqui seus olhos, que são roxos, né? Acho que é parecido com o roxo da Rubi. Não tenho certeza. Cadê minha Rubi? Não sei, ela não tá aqui. Rubi, onde estás tu? Também não é parecido com o da Tessa. Tô vendo ali, procurando alguma boneca, mas minhas bonecas de Rainbow High não ficam aqui na sala. Tô olhando pro monte de After High. Não deu certo o branco. Mas enfim, é esse roxo aqui, muito bonito. Como podem ver. E ela tem cílios branco, igual a Demi Batista. E a blondida Wave 4, é a Delilah. Isso, a Delilah. Eu fico dando apelido para as bonecas e depois não lembro o nome delas. Mas, igual a Delilah. Então, muito legal. Também essa diferenciação. É para todas as bonecas não serem iguais, né? Serem diferentes. E aqui tem vários cílios embaixo, temos esse olho de gato gigante, contornado com rosa. E esse meio que esse cinza degradê aqui com rosa claro. Eu acho que vocês nem estão conseguindo ver, mas tem uma linha rosa bem depois do cinza aqui. E temos uma linha em branco aqui com glitter rosa também, muito bonito, muito bonito. E a sobrancelha dela é um degradê do rosa pro branco. Também acho que vocês não estão conseguindo ver o rosa, mas aqui tem um rosa pro branco. Temos um brushzinho na bochecha dela. E aqui na parte da boca, ela tem esse batom rosa. Muito bonitinho. E temos esse contorno preto, que também tá muito bom. Os contornos pretos nas duas bonecas estão muito bons e eu tô meio surpresa com isso. Que normalmente não é. Ou falta um lado, né? Que nem a minha Sabrina, ela só tem o contorno de um lado da boca. Ai, coitada. Enfim, agora na parte do cabelo. O cabelo dela é esse rosê aqui. Muito bonitinho, misturado com branco. Na câmera, ele tá parecendo um branco só, com algumas partes em rosa. Mas, pessoalmente, ele é bem rosinha, tá? Ele é mais um rosezinho. É bem bonitinho. É uma boneca que, aparentemente, pelo que eu tô vendo aqui pelo vídeo, não é parecida como ela é pessoalmente. Pessoalmente, ela é mais bonita. E eu cachei aqui, o cabelo dela é bem longo, mas eu cachei o cabelo dela porque ele liso tava bem sem graça. Aí eu queria cachear pra dar um volume, né? Igual eu fiz com minha Ainsley. Só que acabou que o cabelo dela cacheia muito bem. Então, ele tá aqui, né? Não caiu um pingo de cacho. Ele tá super mega cacheado, porque ele não caiu. A da minha Ainsley caiu em uma semana e a dela não. E eu já fiquei desesperada, porque agora a boneca tá assim. E tipo, eu não vou pentear, né? Porque eu vou perder esses cachos tudo e não vai ficar liso de novo. Então, né, eu tô esperando um milagre. Ter uma inspiração Phineas Pedro ou The Doll Green pra conseguir fazer esse cabelo. Mas o penteado dela é basicamente o de uma Ever After High, que você pega aqui e enrola tudo aqui em cima. Então, as bonecas têm sempre esse penteado, né? Mas ela tem uma mecha aqui pro lado, que tá super mega cacheada, ó. Mega cachos. Um cacho mega... Gente, eu fiz cacho do jeito normal e tá super cacheado, não caiu nada. Então, né, é sobre. Por isso que ela tá assim com o leque, sabe? Pra ficar segurando o cachinho da mecha. Enfim, desastres cabeleireiros depois...
Temos aqui o brinco dela, que ele tem esse pingentinho para colocar essas duas correntes, uma mais maior e outra menor, com um S. E do outro lado é só um H com um pingentinho só e escrito Shadow High aqui no H. Como vocês podem ver aqui, ó. Muito bonitinho. Sinceramente, medo de perder essas correntinhas, o raio dessas correntinhas, né? Mas tudo bem. E aqui na parte de roupas, a roupa dela é bem interessante. Dá uma vibe Claudine, 1600 anos. E temos essa blusa aqui social, branca, muito bonita. Como pode ver, ela tem umas mangas bem bufantes aqui. E aqui ela tem um acabamento com botão prata. Aqui na parte da gravata, ela tem um SH em plástico. Bem interessante. Uma gravatinha em preto, que ela é... Não, ela não é costurada, na verdade. Eu que tinha ajeitado ali, agora vou ter que ajeitar de novo. Mas ela não é costurada. E é uma blusa bem longuinha. Acho que é tipo cropped normal de Rainbow High, Shadow High, que é, coloca uma croppedzinha pra ficar mais fácil de colocar a roupa. E ela tem esse vestido aqui, bem interessante, com alguns fios brilhantes de arco-íris. Vários botões em prata. Ela tem esses fios de arco-íris aqui bem brilhantes. Temos esse cinto aqui de corinho. Tem um S aqui. Ah, um S com várias bolinhas aqui, ó. E ele se mexe. Bem interessante. Aqui alguns botãozinhos. Temos esse bolso aqui, que ele parece que é funcional, mas eu não tenho certeza. Vamos ver se ele é. É sim. Funcional. Olha aqui, a boneca anda assim pela escola. Mas aqui, ai, tem um cintinho aqui. Muito bonitinho. Mas enfim, dois bolsos funcionais. Caso você queira perder o batom aqui no vestido. E atrás, temos aqui o cinto, que parece ser uma peça separada, o cinto de corinho. Então, se você quiser colocar em outra boneca, acho que é possível. Aqui o vestido, muito bonitinho. E aqui, já vamos para o seu papato. Aqui o sapato dela, aqui. Como podem ver, o vestido, ele é um pouco curto. Minha mãe já... Cadê minha mãe pra me chamar de freira aqui? E temos aqui essas botas longas de tecido. Esse tecido de corinho. Ai, meu Deus. Aqui. Super chique. Temos esses... Essa fivelinha em prata. Que passa por toda a bota aqui, ó. Tem até... Ai, bati na câmera. Hoje tá uma maravilha, né? Mas enfim, temos essa partezinha aqui, ó, costuradinha. E ela vai por toda a boneca. E aqui embaixo temos zíper em plástico prata, com um SH aqui no zíperzinho, mas ele não se mexe, é moldado já assim. Deixa eu ver, mostrar do outro lado. Do outro lado também, ó. Bem interessante. E aí temos a bota dela em si, que ela tem esse salto meio rosê, com ali um salto pintado de cor de rosa bem clarinho. Já ia falar besteira. Mas olha aqui. Ai, ai. Mas esse rosinha. E dá pra perceber que a bota e esse tecido aqui são partes separadas. E é bem chatinho de colocar isso, porque tem que ser tudo minimamente calculado. Mas eu achei muito legal. Podem fazer mais, MGA. Adorei. Muito chique. Meio chatinho de colocar, né? Porque não dá pra ver direito. A bota e essa parte aqui são costuradas juntos. Então é meio difícil ver a parte da bota. Só isso mesmo. E na parte das mãos, temos aqui as suas unhas pintadas de rosinha bem clarinha. Aqui na câmera tá parecendo um branco. Sofro. Mas a unha dela não é tão grande, é o Shadow, igual o Wave 1 de Shadow High. E temos aqui luvas também, mas diferente da cara, o SH é bordado em costura prata. E a luva é de corinho também. Mesmo corinho, aliás. E mesmo molde. A diferença é o SH mesmo, que aqui é bordado. Não sei porquê. E por fim, de acessórios, temos esse leque aqui. Igual da Lili Cheng, vulgo Pucca. Igual da Pucca. E um monte de gente ficou pistola falando... eu paguei 80 dólares na Pucca.
E agora uma boneca de 25 veio com o mesmo acessório. Eu fiquei sim, manas, porque justiça é sobre isso. Só tô falando isso porque eu não paguei $80 na Ling Sheng e não tenho ela, então sofro. Então, mas eu tenho um pedacinho de Ling Sheng. Só que não, né? Tá escrito Shadow, é cinza. É só a mesma função que o da Ling Sheng. Deixa eu tirar. Primeiro mostrar como fica na mão dela, né? Ele vê essa parte em cinza aqui pra você colocar os três dedinhos da boneca, ó. Bem interessante. Aí você tira. Deixa eu tentar tirar, né? Tenta tirar. E aqui o leque, ó. Ele é super legal. Temos aqui essa cordinha também, ó. Bem interessante. Temos esse trançado aqui, né? Nó. Essas franjinhas. E aqui. E ele abre e fecha igual da Lili Sheng, ó. Olha que coisa mais linda, cara. Pedacinho de Lili Sheng. Aí você abre de novo, ó. Incrível, manas. Acessório de milhões. Eu fiz até um TikTok com ele, na verdade, com a minha katana. Nossa, achei que tinha perdido os pincéis. Ai, meu Deus. Eu fiz o TikTok com ele com a minha katana, porque super combinou com ela. Mas enfim, coisas. Mas o problema é que eu gosto de deixar ele nessa mão por causa da franja super mega cacheada. E, né, o celular só dá pra segurar nessa mão. Então eu acabo deixando o celular aqui, né? Eu tento encaixar ele no bolso. Ai! Tentar encaixar ele no bolso aqui. Isso dá certo. Não, não dá certo. Enfim, eu tenho que deixar ela com a mão assim. E colocar o celular aqui. Ou colocar um elástico, né? Mas a gente não tá rica de elástico pra ficar fazendo esse tipo de coisa. Enfim, pessoal. Espero que tenham gostado da Carla. Deixa aí nos comentários o que você achou. E a pele dela é mais pro roxo, tá, gente? Não é rosa, é mais pro roxo. Sabe? É bem parecido com das irmãs Storm, eu diria. Não, eu acho que é mais parecido com a da Demi Batista. Não. Da Demi Batista é mais pro rosa. Esse aqui é mais pro roxo. Enfim, esse degradê do colorido pro branco é muito confuso. Mas a pele dela é mais pro roxo mesmo, tá, gente? Não é rosa, não. Mas espero que vocês tenham gostado da Carla. Confiem em mim quando eu digo que essa boneca vale super a pena. Eu mesmo não gostava muito dela. Só que ela é uma boneca muito bonita. Eu sei que tem os fãs da Carla por aí, mas antes eu não era. Mas tô falando pra você que é hater da Carla. Que ela é uma boneca que super vale a pena. Então, se você tiver oportunidade de comprar, compre ela. Não fique com preconceito com a bichinha. Fique com ela. Não fique com esse preconceito com a menina. Ela super vale a pena porque ela é muito linda. Meu Deus. Mas, enfim, espero que tenham gostado. Não sei quando vai ter outro vídeo de Shadow High Wave 2 aqui no canal. Prometo. Aí fala, semana que vem tá a gente com um review. Mas não, gente, eu não comprei nenhuma por enquanto. Então é isso, pessoal. E até o próximo vídeo de Shadowrun, seja lá quando for. Tchau, tchau.